ótima lavadora manual, ótimo. Pessoal, né, em tempos de crise aí, com as contas muito altas, a gente tá aqui para mostrar para vocês essa nova invenção da Silvia, da Pretinha, que é uma lavadora manual. E evita, né, gastar tanta energia e ainda faz um exercício físico que faz bem para a saúde. Depois a gente vai mostrar para vocês, ela tá ali agora batendo a roupa, né, esfregando e sem acabar com a coluna, só mesmo fazendo um exercíciozinho aí. Eu vou mostrar para vocês aí. Levanta, Preta, só para mostrar do que é feito. É feito de cano PVC, vendo? Ó, vou mostrar aqui para vocês como que foi feito e depois a gente vai mostrar como ela fez, como ela montou ela. Ei, pessoal. pessoal. Mas são várias formas, né, de melhorar a saúde e de ainda limpar a roupinha de vocês aí para ficar bem cheirosinha, bem limpinha. Depois a gente mostra pra vocês como foi o resultado final.